muita boca desse candango. Agora é as duas, hein, trabalhando na limpeza. Essa aqui tem uma boca que parece um monstro. Fechou, pessoal? Então esse aqui é o vídeo dos colegas nossos aí de trabalho aí, ó. Parceiro de profissão aí, operador de máquinas pesadas, pra carregadeira, a gente faz também, entendeu? Mostra o trabalho dos caras aí, ó. Cada um no seu quadrado, o trampo deles é isso aí, ó, levantar material, descarregar bagaço. Máquinas pesadas em atividade. Fechou, galera? Vou lá pra escavadeira lá. Agradecer mais uma vez aí o pessoal que é inscrito no canal aí, dizer que tamo junto. Onde tem mais duas aqui guardadas ali, ó? Aí tá parado. E você que tá chegando agora no canal aí, se inscreva no canal, deixe seu like aí, entendeu? Faça seu comentário aí. Aqui tudo é família. Fechou? Tamo junto, forte abraço. Vai vir mais um caminhão para descarregar aqui, mas eu não vou esperar não. Falou, fiquem todos com Deus.